Oi, gente, hoje eu vou mostrar como fazer os marshmallows da Barbie, tá? Você quer fazer os marshmallows? Ou só os marshmallows da Barbie e a fogueira da Barbie. Vai ser tudo com uma massa que eu vou mostrar como eu vou falar como se faz. Porque se eu gastar tudo isso de novo, minha avó me frita. Você vai misturar um copinho de maisena, um copinho de farinha de trigo, um copinho de cola branca escolar e uma colher de creme hidratante de passar na pele. Aí você vai misturar tudo, vai ficar uma massa bem macia. Aí você vai fazer tipo uma bolinha assim, ó, grande, uma bola grande assim, ó. Do tamanho que você quiser, sabe? Do tamanho que você achar que ficará melhor para ser a sua fogueira. E com a mesma massa você faz umas bolinhas e enfia um palito de dente. Ó, tá vendo, gente? A bolinha de marshmallow. Aí tem um furinho. Vem aqui então. Esse daí é um meu padrasto. E aí, firmeza? Ó, o marshmallow dela com café é bom, viu? Pode experimentar, que fica bom, uma delícia. Aí você vai pintar um negócio. Mas, gente, tem que deixar umas 7 horas mais ou menos. Isso daqui secar, viu? Sofrência, viu? Não coloque em micro-ondas, não coloque em nada. Queima tudo. Tá? Aí você vai pintar os palitinhos e vai deixar assim, ó, no isopor. Tá vendo? Sim. Enquanto ele seca, você pega outro pincel e vai pintar os marshmallows. E aí você depois pinta a fogueira e as outras coisas, tá? Vamos lá. Vamos pintar os marshmallows. Gente, vai demorar muito pra pintar isso, então eu vou dar pausa. Eu já volto. Então, gente, continuando. Agora eu já pintei os marshmallows, estou esperando secar. Ai, vó. Ó, já pintei o negócio, estou esperando secar. Tá quase pronto aqui o negócio. E eu tô pintando agora a fogueira, gente. Fogueira. Agora eu vou pintar de marrom. Ou de marrom não. Cinza aqui. Sim. E olha a minha fogueira como ficou linda. Deixa eu...
bonita. Agora vamos. E é assim que a gente vai fazer. As minhas Barbies estavam esperando ficar pronto para elas ir comer no trailer delas e pro acampamento. Elas estão todas felizes, não é? Fala aí, Barbie. Verdade, Verdade, eu já experimentei um. É muito bom, eu adorei. A minha amiga Elsa também gostou, não é, Elsa? Sim, eu adorei, é muito bom. Posso comer um? Não, não podem comer um. Ah, Fê, por favor. Só depois do acampamento. Tá bom. Então, aí depois, né, quando secar, ainda não secou o meu, você vai colocar o marshmallow aqui e pode tirar lá quando estiver pronto. E as suas bonecas vão adorar fazer um marshmallow no acampamento. Então, até mais. Não lembre-se de dar um joinha no meu canal e se inscrevam-se. Tchau!